casa noturna, se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais. Moemos bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra, num som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boato falado lugar, má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, nessa noite, sem que o esperasse, entrou uma dama. Fiquei a desmaiar, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante agora, continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova dama do sol de cristal. Casa noturna, boato falado lugar, má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, nessa noite, sem que o esperasse, entrou uma dama. Fiquei a desmaio, porque se tratava da minha mulher. Se cansou de dormir sozinho, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante agora, continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova dama do sol de cristal. Bravo, Marante, muito obrigado por ter estado na Rádio Calypso.